Bom dia, bebê. Bom dia, meus amores. Gente, já estamos em Maceió. Chegamos ontem de noite, só que eu tava muito cansada. Aí fui logo dormir. Estamos indo no shopping aqui rapidinho. Ver se eu acho alguma coisa pra mim, que eu não achei nada, minha gente. Nada. Gente, já tô aqui em Maceió. Vim aqui no shopping, porque minha mãe não tem nada de roupa, então eu nem comprar roupa dela. Porque hoje vai ter a festa do tio Lucas. Escolher a minha roupa. Aí vai levar o quê? Uma pra ela e uma pra Anthony. Claro, que a gente é o quê? Corinthians. Nada de Corinthians, é palmeirense. Você é palmeirense. Aí tem que levar o pai, ó. Tem não, viu, Andriele? Gente, eu fui no shopping e achei esses bala fino diferentes aqui. Então eu vou provar com vocês. Eu nunca provei. Peraí que eu tive que abrir. Peraí. Vou começar com esse daqui azul. E não é azedo. Ele só é duro por fora, mole por dentro. Não gostei. Gente, a mulher disse que esse daqui é azedo. Esse preto eu acho que é azedo, não sei. Ai, um cheiro ruim. Ui, Deus. Gosto de plástico. Não gostei desse preto. Eu vou provar, acho que... Tem essa caveira. Acho que eu vou provar ela. É boa. Mas é muito dura. Esse daqui. É bom. Bom, esse daí eu não ia pro shopping com a gente. Com a raiva. Chegou a hora do sapo que. Muito. Ai! Gente, eu vou comer logo a cabeça. Não consigo. Não consigo. Você comer primeira papa. Eca! A cabeça. Um, dois, três. O sapo sem cabeça. Show.
calma. É bom, mas o cheiro não é muito bom. Mas o sapo é bom.